ouvindo essa música? Sabia que era ela! Conclusão técnica. Agora tá caindo aqui. Sabia, gente, que era ela! Ela de Cláudia, ela? É. Ela pegou. O carro foi fechado? Eles fizeram agora uma outra, como é que fala? Uma outra prova. E eles começaram a escolher Estelão, eu escolhi ninguém, então Estelão foi escolheu ela. Aí. E ele falou, eu sonhei que ia ganhar esse programa esse ano no São Paulo. Esse jogo, Quando ele pegou ela. Quando ele pegou, não. Quando ficou aí. Ela sabia. Ela canta pra caralho. Tia, e ela baixou esse jogo. Ganha dinheiro? Hã? Ganha dinheiro? Gente, não posso ver. Negócio, uma gravadora universal. Não, nossa livro. Pra gravar uns contos. Sai. Mas Então, bem gente, melhor. esse foi o vídeo para você, sabe? Tchau, gente.